Olha o milho. Ah, não. Não tá muito boa. Neguinho, tu já tá acompanhando ele? Taon mo di bay, sige na mo lang mukaon di mo lagi daghan kay hugason, daghan kay diri hugason, daghan kay wa mo kalaba ana inyong eskwelahan. Aí, toma um bagulho. Bença! Eita, bença! Que rali é! Olha, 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 pegou bença mais uma, as perninhas dele curtinha, conseguiu passar, velho! Ele conseguiu passar, velho! Voltou, voltou! Não cai não, a bola não cai! Aí é loucura! Aí é loucura! Oxê! Toma! Aí, ó!